Boa tarde, meus amigos, e hoje vamos fazer carne de porco à alentejana. O meu filho está com fome e já está aqui à espera. É uma receita super fácil e mel. E já sabem, gostam, metem, gostam, não metem. Vamos para a receita. Vamos começar por partir a nossa peça em cubos. Agora adicionamos louro, alho picado, massa de pimentão, sal e condimentos a gosto. Eu vou pôr ainda páprica, pimenta e alho moído e um pouquinho mais de pimentão doce. Cobrimos com vinho branco, cobrimos com papel filme e deixamos marinar mais ou menos 2 horas. Enquanto esperamos, já cortei batatas em cubos para fritar. Fritamos a nossa batata, levamos ao lume um tacho com banha de porco, secamos a nossa carne e adicionamos aqui para fritar. Agora cobramos com o nosso molho marinado e eu gosto que tenha bastante molho. Um pouquinho de tal de coentros e deixamos cozinhar isto mais ou menos uns 10 a 15 minutos. Se quiserem mais cedo, pode ficar assim. Se gostarem como eu, com mais molho, adicionam um bocadinho de vinho branco. Agora que já todas abriram, vamos juntar coentros e apagar o lume e vamos ao empratamento. Uma travessa, juntamos a nossa batata, a nossa carne com as ameijas, damos uma mexida, adicionamos uns picles por cima, azeitona preta e, só porque para mim nunca é demais, mais um pouquinho de coentros para decorar. E já está, meus amigos, esta é a minha versão de carne porco alentejana, fácil e mel. Um brinde a vocês e até à próxima.